Vamos iniciar a edição desta terça conhecendo o livro Portraits, Listen to Your Eyes, idealizado pelo fotógrafo Gabriel Ferreira. O trabalho apresenta fotografias que narram o cotidiano das pessoas e paisagens por onde o profissional viajou. O valor arrecadado com a venda do livro dará início a um novo projeto fotográfico para documentar os refugiados da guerra da Ucrânia. Acompanhe os detalhes agora. A fotografia, cara, na minha vida ela surgiu, foi em 2015, se eu não me engano. Eu sempre gostei e admirei as fotos em si, em revista, matéria. E eu fui e comprei realmente, consegui comprar de fato minha primeira câmera em 2015. E daí eu sempre fui um cara que gostava muito de andar na rua, sozinho, sabe? Então eu incluía a câmera no meu dia a dia, nas minhas andanças aí pelas ruas e tal. E daí que veio meu primeiro contato com a fotografia realmente, que foi a fotografia de rua, né? Foi onde eu me encantei. Eu amo, até hoje eu faço fotografia de rua. Pra mim são os dois pilares, assim, dos meus dois grandes amores, que é a fotografia de rua e a fotografia documental, que é a do livro que a gente vai falar em breve. E nesse contato, primeiro contato que eu tive com fotografia de rua é justamente isso, é eu pegar pessoas que estão ali passando por você todos os dias, detalhes que estão na rua, em prédios, enfim, todos os dias, e você está tão acostumado com esse cotidiano que você já não observa, você nem olha mais. E eu justamente, esse é meu, tento fazer o meu papel, sabe? De mostrar, olha só, você passa todo dia por esse lugar, você nunca viu esse raio de luz batendo nessa parede, ou então essa pessoa que estava ali vendendo a fruta na mercearia da esquina, que você nunca prestou atenção na pessoa. Então eu tento sempre mostrar assim o cotidiano, o mais real possível, e que passa despercebido nos olhos de todo mundo, sabe? Aqui está o livro, que eu mencionei agora há pouco. Ele é um livro 100% fotográfico. Ele contém mais de 70 imagens ao longo de vários lugares que eu fui, que eu visitei, de pessoas que eu conheci e que eu retratei. É um livro 100% artesanal, capa de couro, costura. Enfim, esse aqui é o projeto pronto já do livro para poder ir para a Ucrânia. O foco desse livro foi justamente isso, mostrar o que eu já vinha fazendo antes, que são retratos humanitários, retratando as pessoas, o seu cotidiano, e falar, ó, esse é meu projeto que eu sempre fiz, que eu adoro fazer, amo fazer, tenho paixão por fazer, e agora eu quero dar continuidade nele na Ucrânia, que é onde as pessoas estão mais necessitadas, sabe? Então, seria a extensão desse livro, seria eu ir para a Ucrânia para fazer esse documental justo com foco nos refugiados, como eles têm vivido ultimamente fora da terra natal, longe dos familiares, com familiares mortos, enfim. Isso, e retratar o que a guerra fez no país, né? Como a guerra deixou o país. Então seria isso mesmo, documentar o que a guerra dentro da guerra, o que a guerra traz, sabe, para o país, para as pessoas que estão ali. Lá no site você consegue adquirir o livro. Tem um pouco mais explicando sobre o projeto da Ucrânia, esse projeto que a gente está fazendo do livro, o intuito dele, o intuito da venda do livro. E tem outros projetos recentes e outros um pouco mais antigos que eu produzo. Sempre eu estou atualizando o site com projetos novos, então você pode olhar um pouco mais do meu trabalho lá, um pouco mais de mim, ou saber um pouco mais da minha história com a fotografia, saber um pouco mais do projeto do livro e adquirir o livro, lógico.